for the elven kings under the sky, 7 for the dwarf lords in their halls of stone, 9 for mortal man doomed to die, 1 for the dark lord on his dark throne, in the land of Mordor where the shadows lie. 1 ring to rule them all, 1 ring to find them, 1 ring to bring them all, and in the darkness bind them, in the land of Mordor where the shadows lie. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre O Senhor dos Anéis, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Quem quiser ter acesso a conteúdos exclusivos, é só clicar aqui no botão Seja Membro. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Chegou a hora de falar dele, o inimigo, o Senhor Sombrio, o Senhor das Dádivas. E esse vai ser um TT raiz. Antigamente a gente fazia vídeos de 20, 30, 40 minutos ou até mais. E o vídeo de hoje vai ser desses, vai ser bem longo. Quem não conseguir assistir de uma vez só já sabe, é só dar pausa no vídeo e depois voltar e continuar assistindo. Mas o gostei já pode deixar aqui embaixo. Outra coisa, eu vou citar muitos outros vídeos aqui do canal. Então, quem quiser se aprofundar nos temas paralelos, eu vou citar aqui quais são os vídeos e os links estarão aqui embaixo na descrição. Na minha história, Sauron representa uma aproximação do completamente mal tão próximo quanto possível. Ele seguiu o caminho de todos os tiranos, começando bem, pelo menos no nível que, apesar de desejar ordenar todas as coisas de acordo com sua própria sabedoria, ele no início ainda levava em consideração o bem-estar econômico de outros habitantes da Terra. Mas ele foi além dos tiranos humanos no orgulho e na ânsia pela dominação, sendo em origem um espírito angelical imortal. Sauron foi criado por Eru Ilúvatar antes mesmo da música dos Ainur. No início do tempo, Sauron entrou em Ea, onde se tornou um Maia do povo de Aule, assim como Saruman. Em algumas anotações de Tolkien dos anos 50, é dito que o nome original de Sauron era Mairon, que em Quenya significa O Admirável. A maior virtude de Mairon era seu amor pela ordem, planejamento e coordenação, abominando a confusão e o caos. Porém, sua obsessão pela ordem gradualmente obscureceu seu amor por outros seres inteligentes de Arda, que se beneficiariam de seu planejamento. Sauron, é claro, não era mau em origem. Foi um espírito corrompido pelo primeiro Senhor do Escuro, o primeiro rebelde subcriativo, Morgoth. Foi-lhe dada uma oportunidade de arrependimento quando Morgoth foi derrotado, mas não pôde encarar a humilhação da retratação e da súplica pelo perdão. E, assim, sua inclinação temporária para o bem e para a benevolência terminou em uma recaída maior, até que se tornasse o principal representante do mal de eras posteriores. A busca pela ordem tornou-se o único objetivo de sua vontade, um fim em si mesmo. Ele começou a admirar o poder de Melkor de realizar os seus desígnios rápida e magistralmente. Logo, apesar de começar servindo a Aule, assim como muitos outros espíritos, Sauron foi corrompido por Melkor. Mas enquanto seu chefe queria desfazer e corromper o mundo, Sauron queria governá-lo e fazer o que quisesse com ele. Entre aqueles de seus serviçais que tinham nomes, o maior era aquele espírito a quem os Eldar chamavam de Sauron, ou Gorthaur, o Cruel. Em seu princípio, ele era dos Maiar, de Aule, e permaneceu grande no saber daquele povo.
Em todos os feitos de Melkor, o Morgoth sobre Arda, em suas vastas obras e nos enganos de sua astúcia, Sauron tinha parte e era só menos maligno que seu mestre porque, por muito tempo, serviu a outro e não a si mesmo. Mas em anos que vieram depois, ele ergueu-se como uma sombra de Morgoth e um fantasma de sua malícia e caminhou a segui-lo na mesma senda ruinosa rumo ao fundo do vazio. No periódico linguístico Parma Eldalamberon, é dito que, até a queda de Númenor, ele era chamado também de Tar-Mairon, que pode ser traduzido como Rei Excelente. Porém, ele não usava esse nome abertamente em Númenor, já que em Quenya ele tem implicações de realeza. Gorthaur, que significa cruel, como vimos, era o nome pelo qual os Elfos Sindar de Beleriand, os Elfos Cinzentos, chamavam Sauron na Primeira Era. O nome Sauron é um nome em Quenya que significa o Abominado. Sauron tinha uma ânsia pelo poder de ordenar todas as coisas de acordo com sua vontade. Nesse intento, tornou-se o mais confiável tenente de Morgoth, sendo seu maior servo nas guerras de Beleriand. Capaz de mudar sua forma física, Sauron foi responsável por algumas das mais importantes mortes da história, como Barahir e Finrod Felagund. Não bastasse ter participado de todos os feitos maléficos de Morgoth, o primeiro Senhor Sombrio na Primeira Era, Sauron também teve participação ativa como Nêmesis na Segunda e Terceira Eras. Na época em que reinou quase que absolutamente nos Anos de Trevas na Terra-média, assumiu o posto de Senhor Sombrio, corrompeu os Númenóreanos e acabou com reinos élficos. Seduziu os Elfos a fazerem os Anéis de Poder, e ele próprio forjou o anel que dominaria a todos os outros, daí seu título de Senhor dos Anéis. Mesmo após a queda de Númenor, continuou batalhando contra os exilados da ilha na Terra-média. Os últimos grandes reis das Duas Gentes morreram na última aliança formada para combater o terrível Sauron, mas este também foi derrotado e desapareceu por um longo tempo. Como necromante, reuniu de novo criaturas sombrias em seu entorno, e cresceu novamente em poder até desafiar os Homens do Oeste. Mas agora vamos voltar lá para a Primeira Era e fazer um retrospecto mais detalhado de toda a trajetória do Segundo Senhor Sombrio. Depois que Morgoth fez sua grande fortaleza de Angband no noroeste da Terra-média, ele colocou Sauron como seu comandante. Depois da captura de Melkor pelos Valar na Batalha dos Poderes, eles arrombaram e buscaram em Utumno e Angband, mas não encontraram Sauron. Sauron se tornara, então, um feiticeiro, de poder horrendo, mestre de sombras e espectros, de saber imundo, de força cruel, desfigurando o que tocava, distorcendo o que regia, senhor de lobisomens. Seu domínio era tormento. Com a libertação de Melkor e a consequente destruição das Duas Árvores, o Sol levantou-se e os Homens despertaram. Deixando Sauron no comando da guerra, Morgoth saiu de Angband em segredo para encontrar os Seguidores, os Segundos Filhos de Ilúvatar, e corrompê-los à sua vontade. Após a queda de Fingolfin, Sauron lançou um ataque sobre Tol Sirion, a fortaleza que pertenceu a Finrod. Orodreth tentou defender a ilha apesar do medo, mas ela foi tomada e se transformou numa torre de vigia do Senhor Sombrio. Sauron sentou-se no topo de Tol Sirion, que agora passou a chamar-se Tol Ingaurhoth, a Ilha dos Lobisomens. Ao tomar conhecimento das ações de Barahir e seus proscritos, Morgoth mandou que Sauron os encontrasse e matasse. Através da traição de Gorlim, Sauron conseguiu descobrir o paradeiro deles, e assim aconteceu o massacre de Tarn Ailuin. Somente Beren sobreviveu, pois não estava no local quando os orcs atacaram. Como Beren continuou agindo como proscrito em Dorthonion, Morgoth pôs um preço por sua cabeça, e Sauron, comandando um grande exército de lobisomens e bestas feras, habitadas por espíritos terríveis, procurou por ele. Beren foi forçado a sair de Dorthonion, e dirigindo-se ao sul, acabou encontrando Lúthien.
Mais tarde, Beren com Finrod Felagund e mais 10 companheiros partiram de Nargothrond na demanda da Silmarils. Apesar de estarem disfarçados de orcs com a arte de Finrod, Sauron os viu quando entraram no vale entre Ered Wethrin e Tauron no Fuin, e suspeitou o fato de que eles não prestaram relatório a ele. Mandou então capturá-los e que eles fossem trazidos até ele. Sauron e Finrod tiveram um combate através de canções de poder. Ambos tinham grande força, mas Sauron era mais poderoso. Quando ele fez cair os disfarces de orc, ainda assim não conseguiu saber quem eram. Beren e seus companheiros foram então jogados aos calabouços e um a um foram devorados por lobisomens. Só sobraram Finrod e Beren, mas até o Grande Elfo acabou morrendo para salvar seu amigo, que seria o próximo a ser massacrado. Foi quando Lúthien chegou à ponte de Tol Ingaroth. Ela entoou uma canção e Sauron a viu de cima da torre, reconhecendo-a como a famosa filha de Melian e Thingol. Ele desejou capturá-la e levá-la até Morgoth. Um lobo foi enviado e rapidamente morto por Húan, o cão de guarda de Valinor, que matou também outros lobos que foram enviados. Até que, por fim, veio Draugluin. A luta entre ambos foi terrível, mas até esse último foi derrotado. Sauron assumiu então a forma de lobisomem, o maior que já havia sido visto, e foi até o encontro de Húan. O terror o precedia, e até o valoroso cão se retraiu por um momento. Sauron saltou para atacar Lúthien, mas ela balançou seu véu sobre seus olhos e ele foi afligido por fadiga e cegueira. Húan aproveitou o momento para saltar sobre Sauron. A força da malícia de Sauron deixou Lúthien fraca e quase inconsciente, enquanto a luta brutal acontecia. Apesar do poder de Sauron lobisomem, Húan prosperava. O cão de Valinor catou Sauron com suas presas, de forma que era impossível dele se libertar. Sauron alterou sua forma para serpente e depois para sua forma normal, e mesmo assim não se desvencilhou. Ele preferiu não abrir mão de sua forma física, então concedeu a Lúthien o controle da ilha. Por isso ele foi solto e, na forma de vampiro, voou para longe, enchendo a floresta de horror. Após a Guerra da Ira e a queda de Morgoth, com a destruição das Thangorodrim, Sauron adotou uma forma bela, e até chegou a se arrepender de seus feitos, com medo da ira dos Valar. Eonwë, comandante do exército dos Valar, ordenou a Sauron que retornasse a Valinor para ser julgado por Manwë, mas Sauron não quis se submeter a tal humilhação, e então fugiu, escondendo-se na Terra-média. No Silmarillion e nos contos da Primeira Era, Sauron era um ser de Valinor, corrompido ao serviço do inimigo, tornando-se seu principal capitão e serviçal. Com medo, arrepende-se quando o primeiro inimigo é derrotado por completo, mas no fim não faz conforme o ordenado, que é retornar para ser julgado pelos deuses. Ele continua na Terra-média. Muito lentamente, começando com motivos razoáveis, a reorganização e reabilitação da ruína da Terra-média, negligenciada pelos deuses, ele torna-se uma reencarnação do mal e um ser que anseia pelo poder completo. E desse modo, é consumido ainda mais ferozmente pelo ódio, especialmente dos deuses e dos elfos. 500 anos após o início da Segunda Era, Sauron começou a se movimentar novamente na Terra-média. Acreditando que os Valar mais uma vez tinham se esquecido da Terra-média, ele voltou a realizar os seus trabalhos malignos. Muitos homens do leste e sul foram corrompidos e passaram a seguir Sauron. São os chamados Homens da Escuridão, ou Homens da Sombra. Por volta de 882 da Segunda Era, Gil-galad pressentiu o crescimento da Sombra no leste e enviou uma mensagem a Númenor. Lá pelo ano 1000, Sauron alarmou-se com o crescente poder dos Númenóreanos, e escolheu Mordor para construir sua fortaleza. Iniciou então a construção de Barad-dûr, a Torre Sombria, próximo ao Monte da Perdição. O plano principal que Sauron montou foi seduzir os Elfos à sua vassalagem, pois eles eram mais poderosos do que os homens. Quando achou que estava forte o suficiente, Sauron assumiu uma bela forma física,
e denominou-se a si mesmo de Anatar, o Senhor das Dádivas, emissário dos Valar. Ele até tentou entrar em Lindon, mas Elrond e Gil-galad não confiaram nele e o proibiram de entrar lá. Mas eles não sabiam que Anatar era Sauron. Em outros lugares, Sauron foi bem recebido, especialmente em Eregion, onde apenas Galadriel não confiou nele. Os artífices élficos muito aprenderam com ele, já que sua sede por conhecimento era enorme. Sob a instrução de Anatar e a liderança de Celebrimbor, neto de Fëanor, os joalheiros élficos, Gwaith e Myrdain, tornaram-se mais habilidosos do que qualquer outro, exceto pelo próprio Fëanor. Em 1500 da Segunda Era, quando atingiram o auge de sua força, começaram a forjar os Anéis de Poder, que, de acordo com Anatar, ajudariam a preservar seus poderes sobre a Terra-média. Mas Sauron tinha seus próprios planos. Em 1600, 10 anos após os Anéis de Poder ficarem prontos, ele forjou um anel no Monte da Perdição, para controlar os portadores dos outros anéis. Para conseguir isso, Sauron colocou muito de seu próprio poder dentro do Um Anel, enquanto o forjava. Foi com o poder do Um Anel que ele concluiu a construção de Barad-dûr. Porém, no momento em que Sauron colocou Um Anel no dedo, Celebrimbor e os Elfos tomaram ciência de seus planos e perceberam a traição. Esconderam então seus Anéis de Poder e pararam de usá-los. Sauron ficou irado com isso e exigiu que os Anéis lhe fossem entregues, mas os Elfos recusaram. Teve início então a guerra entre Sauron e os Elfos. Na ocasião, o Portão Negro de Mordor já estava de pé e os Orcs haviam se multiplicado. Além disso, havia Trolls, Lestenses e Sulistas a favor de Sauron, que era visto como um rei e deus. A guerra explodiu em 1693 da Segunda Era, e foi tão dura que Eregion acabou destruída. Celebrimbor foi morto a flechadas e seu corpo empalado e levado como estandarte para o meio da batalha. Embora torturando Celebrimbor antes de matá-lo, ele não revelou o paradeiro dos Três Anéis, que tinham sido feitos sem o conhecimento de Sauron, mas mesmo assim eram sujeitos ao Um. Os Anãos, que também não se deixaram levar por Sauron, se fecharam em Moria, enquanto os poucos Elfos de Eregion que sobreviveram se retraíram para o Norte. Naqueles anos de escuridão, Sauron tornara-se quase absoluto na Terra-média. Mas os Númenóreanos, por fim, atenderam ao chamado de ajuda dos Elfos e enviaram seus navios. A força unida de Homens e Elfos empurrou as forças de Sauron até o Val Sarn, e elas chegaram até Tharbad, onde foram reforçadas. Mas Kiriathur havia enviado uma frota pelo rio Gwathlo, e o exército de Sauron foi atacado pela retaguarda e derrotado. O próprio Senhor Sombrio escapou por pouco, e fugiu em direção a Mordor com nada mais do que sua guarda pessoal e alguns orcs. O poder de Sauron nunca mais foi tão grande quanto na época da guerra. Mesmo assim, ele tinha infligido uma grande destruição a seus inimigos. Por volta de 1800 da Segunda Era, os Númenóreanos estabeleceram vários domínios pelas terras ocidentais, enquanto o Império de Sauron se expandia para o sul e leste, e assim conseguiu muitos seguidores e servos que o veneravam. Como o plano inicial de Sauron de dominar os Elfos não deu certo, ele decidiu distribuir os outros Anéis de Poder aos homens. Daí vem a origem dos Nove Espectros do Anel. Como foi dito antes, ele até tentou os Anãos, mas estes se provaram inconquistáveis através dos Anéis de Poder. Crendo que havia conquistado o status de grande governante da Terra-média, Sauron assumiu diversos títulos: Rei dos Reis, Rei dos Homens, Rei da Terra e Rei do Mundo. Foi isso que ofendeu os então orgulhosos e poderosos Númenóreanos, pois Tar-Kalion, Ar-Pharazôn, veio com seus súditos até a Terra-média para depô-lo. Eles vieram tão potentes que as forças de Sauron fugiram. Percebendo que não os venceria através de táticas militares, Sauron bolou um plano de se entregar como prisioneiro, e assim ser levado à Ilha de Númenor. Isso foi em 3262 da Segunda Era.
Já em Númenor, não foi difícil para Sauron ascender de cativo a conselheiro do rei, pois os Númenóreanos já estavam sob a sombra. Os Númenóreanos o chamavam de Zígor, o Mago, e ele seduziu o rei e corrompeu as pessoas. A rendição pessoal de Sauron foi voluntária e astuta. Ele conseguiu livre transporte para Númenor. Ele naturalmente possuía um anel e, desse modo, logo dominou as mentes e vontades da maioria dos Númenóreanos. Não creio que Ar-Pharazôn soubesse alguma coisa sobre um anel. Os elfos mantiveram a questão dos anéis em segredo enquanto puderam. De qualquer forma, Ar-Pharazôn não mantinha comunicação com eles. A grande maioria dos Númenóreanos passou a adorar as sombras, e foi instituído o culto a Melkor, com Sauron como o grande sacerdote. Os fiéis foram perseguidos e sacrificados aos montes. A Árvore Branca foi cortada e erigido um templo em seu lugar onde os sacrifícios eram feitos. Por fim, Sauron convenceu Ar-Pharazôn a se rebelar contra os próprios Valar, dizendo que assim ele ganharia imortalidade. A invasão das Terras Imortais levou a uma intervenção direta de Eru Ilúvatar, que afundou Númenor e a Grande Esquadra Númenóreana. Sauron se regozijava dentro do Templo de Melkor quando tudo aconteceu e foi pego pela queda, mas seu espírito sobreviveu e voou para a Terra-média. Ele estava com o anel consigo e o levou de volta também. Apesar de reduzido a um espírito de ódio levado por um vento sombrio, não acho que seja necessário se espantar com esse espírito levando embora um anel, do qual seu poder de dominação de mentes agora dependia amplamente. Neste ponto, como ele teve seu corpo destruído, Sauron ficou muito fraco e necessitaria de um tempo para se refazer de novo. Em 3320, o espírito de Sauron voltou para Mordor, onde lentamente foi retomando as forças até conseguir assumir uma forma novamente. Dali em diante, ele começou a governar por meio do terror e da força, preenchendo o cargo de seu antigo mestre. Da destruição de Númenor, um punhado de fiéis conseguiu escapar, liderados por Elendil. Ele e seus filhos fundaram os reinos Númenóreanos no exílio, Arnor e Gondor. Sauron considerava os exilados os seus inimigos, então lançou um ataque preventivo a Gondor em 3429. Em resposta, os Númenóreanos formaram a última aliança com o rei élfico Gil-galad. Ao saber da aliança, Sauron enviou orques de Mordor para as Montanhas Nevoentas a fim de emboscá-los. Na mesma época, ele incendiou os Jardins das Entesposas para prevenir o avanço dos aliados descendo o Anduin. Mesmo assim, eles conseguiram alcançar Mordor e derrotar as forças de Sauron na Batalha de Dagorlad, em 3434 da Segunda Era. Em seguida, iniciou-se o Cerco a Barad-dûr. Depois de 7 anos de sítio, em 3441, o próprio Sauron saiu da Torre Sombria e foi combater pessoalmente. Elendil e Gil-galad lutaram com ele e o derrotaram, mas ambos também foram mortos. Isildur, o filho mais velho de Elendil, pegou o toco de Narsil, a espada quebrada, e cortou o dedo do corpo caído de Sauron, retirando junto o Um Anel. Apesar do conselho de Círdan e Elrond para aproveitar e destruir o objeto no fogo do Monte da Perdição, ele o reivindicou para si. E assim chegou ao fim a Guerra da Última Aliança e a Segunda Era. Sauron levaria agora um longo período para conseguir reconstruir sua forma física, bem mais longo do que depois da queda de Númenor. Sem seu governante, os Lestenses caíram no caos e em lutas tribais. Lutaram entre si e se afastaram para o distante leste. Não se ouviu falar de Sauron por um bom tempo. Somente por volta do final do primeiro milênio da Terceira Era, Sauron começou a tomar forma novamente. Com o aparecimento dos Sinais da Sombra, os Valar decidem enviar os Istari para auxiliar os povos do oeste da Terra-média. Alguns efeitos do retorno de Sauron já eram sentidos, especialmente com a agitação dos Lestenses que começaram a invadir Rovanion e chegaram até os vales do Anduin.
Ao mesmo tempo, a sombra caiu sobre Verde Mata a Grande, que passou a se chamar Treva Mata. Por volta de 1050 da Terceira Era, a colina de Amon-Lank, ao sul da floresta, antiga residência de Orofer, foi escolhida pelo necromante para fazer sua fortaleza. De início, os sábios pensaram que o necromante fosse um dos Nazgûl que tinha retornado, mas na verdade era o próprio Sauron que retomava forças. Em 1300, o poder dele aumentou ao ponto de haver uma multiplicação de coisas malignas, como os orques nas Montanhas Nevoentas e até dragões que atacaram os anãos no norte. Os Nazgûl retornaram e o Rei Bruxo fundou Angmar. Nos séculos seguintes, os antigos inimigos de Sauron tiveram que combater suas forças em Eriador, no leste e no sul. Os reis Arafant de Arnor e Ondoher de Gondor perceberam que uma única força coordenada estava comandando os ataques, e por isso eles precisavam lutar juntos contra o mal. No entanto, Angmar conseguiu destruir Arnor, enquanto os Nazgûl no sul tiveram sucesso em tomar Minas Ithil para preparar o retorno de Sauron. A linhagem real de Gondor se extinguiu, e a sombra se adensou. Até mesmo o Balrog de Moria despertou e causou morte em Khazad-dûm. Em 2060 da Terceira Era, o poder de Dol Guldur tinha crescido tanto que os sábios foram alertados que Sauron estava voltando. Gandalf foi para a fortaleza em 2063, mas não conseguiu descobrir a verdade, pois o necromante fugiu para o leste. Lá ele começou a corromper os lestenses e costuraram uma aliança entre as suas tribos. O período em que Sauron ficou afastado ficou conhecido como Paz Vigilante, porque a sombra de Treva Mata diminuiu um pouco, e os Nazgûl permaneceram quietos em Minas Morgul, ainda preparando o retorno de Sauron. O necromante voltou a ocupar Dol Guldur em 2460, ainda mais forte e com muitos homens a seu serviço. Três anos depois, Dígol encontrou um anel e Smígol o tomou para si. Percebendo o perigo em Dol Guldur, os sábios formaram o Conselho Branco. A intenção de Sauron ainda era retomar todos os Anéis de Poder e encontrar notícias sobre um anel, além de eliminar o herdeiro de Isildur, caso houvesse algum vivo. Em 2475 da Terceira Era, os Uruk-hai saíram de Mordor e tomaram Ithilien. Alguns anos depois, os Orques das Montanhas Nevoentas se organizaram e bloquearam as passagens para o oeste. Moria, que tinha sido abandonada devido ao Balrog, recebeu Orques e Trolls enviados por Sauron. Sob seu comando, os Balshoth invadiram Treva Mata e junto com os Orques atacaram Gondor. O rei Trais II foi capturado e levado para o Necromante com seu Anel de Poder. Em 2850, mais uma vez Gandalf vai investigar Dol Guldur e entra escondido, encontrando Train e finalmente descobrindo que o Necromante é realmente Sauron. No ano seguinte, Gandalf alerta o Conselho Branco e pede uma intervenção. Saruman, o Branco, que sabia que um anel havia sido perdido muito tempo antes, perto dos Campos de Lys, em seu íntimo achou melhor deixar o Sauron crescer mais em poder até revelar sua localização, de forma que o próprio Saruman pudesse pegá-lo. Por isso que Saruman foi contra o que Gandalf propôs no Conselho. Mais uma vez, os servos de Sauron atacaram Gondor. Os Haradrim fizeram sua parte, enquanto os Uruk-hai e Orques de Mordor infestaram Ithilien. No entanto, eles ainda não tinham conseguido ultrapassar o rio Anduin. Nesse meio tempo, Sauron deve ter descoberto sobre o desastre dos Campos de Lys, onde Isildur foi morto quase 3.000 anos antes. Por isso, colocou seus Asseclas para vasculharem o rio Anduin próximo aos Campos de Lys. Vendo o desenho geopolítico da Terra-média se agravando e a ocupação de Erebor pelo dragão Smaug, Gandalf percebeu que o ataque de Sauron contra o Oeste era apenas uma questão de tempo. Para evitar que Sauron utilizasse Smaug a seu favor, ele começou a pensar num duplo ataque, contra Dol Guldur e contra Smaug na Montanha Solitária,
para enfraquecer Sauron. Em 2939, Saruman descobriu que Sauron procurava um anel e preocupou-se que ele encontrasse antes. 2 anos depois, ele concordou com Gandalf que Dol Guldur deveria ser atacada. Nesse meio tempo, Gandalf já tinha conseguido a eliminação de Smaug e a diminuição dos Orcs das Montanhas Nevoentas, além do retorno do Rei Sob a Montanha e o reflorescimento de Vale. Embora Gandalf viesse conseguindo com isso diminuir o potencial alcance de Sauron no norte, Sauron já esperava o ataque do Conselho Branco e fugiu de Dol Guldur. Sauron não teve problemas para retornar à sua fortaleza em Mordor, pois os Nazgûl já vinham preparando a sua volta. Ele se declarou abertamente em 2951 da Terceira Era, e enviou 3 Espectros do Anel para Dol Guldur. Iniciou a reconstrução de Barad-dûr, e quando ela ficou pronta, o Monte da Perdição explodiu em chamas novamente. Desde então, Sauron passou a conduzir sua guerra contra os Povos Livres do alto de sua torre. Sua sombra causava desespero e angústia nos homens. O regente Denethor começou a usar a Pedra de Anor para conseguir conhecimento, mas esse Palantir estava diretamente conectado à Pedra de Ithil, que Sauron possuía. Ao descobrir que Denethor usava o Palantir, Sauron tentou corromper a Pedra de Anor, mas falhou devido à força de vontade de Denethor e ao seu direito de nascença sobre a pedra. Mas isso desgastou o regente, que acabou perdendo a esperança. Por volta de 3000 da Terceira Era, a sombra alongou-se, e Saruman descobriu a Pedra de Orthanc na Torre de Isengard. Assim como aconteceu com Denethor, Sauron ligou-a à sua mente para escravizar Saruman, e este acabou se tornando um de seus maiores servos. Em 3009, Gollum entra em Mordor e é capturado pelos servos de Sauron. Torturado e interrogado por anos, ele revela a Sauron que o Um Anel passou para um certo Bilbo Bolseiro do Condado. Gollum nunca esqueceu a mão negra de Sauron com apenas 4 dedos. Sauron continuou multiplicando seus exércitos de orcs e aliados, com homens escravizados do leste e sul. Seu símbolo era o Olho Sem Pálpebra, e ele conseguia enviar sua vontade prescrutando sobre toda a Terra-média. O olho de Sauron era um símbolo de poder e medo. Sauron ficou alarmado quando os Elfos da Floresta capturaram Gollum, então enviou os Nazgûl para atacar Osgiliath e caçar o Anel. Seu propósito era duplo, testar as forças de Denethor e fingir que os Nazgûl eram apenas uma força militar, escondendo a sua real intenção, que era encontrar um Anel. Como as forças de Denethor eram mais fortes do que o previsto, Sauron continuou reunindo as suas pelos meses seguintes, preparando-se para um ataque massivo contra Gondor. Metade de Osgiliath foi conquistada, de forma que os Nazgûl puderam continuar sua busca até o Condado. Descobriram que Bilbo e Frodo tinham partido. Nem passava pela mente de Sauron que Frodo já estava na missão para destruir Um Anel junto com a Sociedade. A única coisa que ele pensou em fazer então foi reunir seus exércitos para conquistar as fortalezas que resistiam e colocar os Espectros no encalço de Frodo para matá-lo. Sauron acabou descobrindo que o herdeiro de Isildur, Aragorn, havia se juntado à Sociedade, e resolveu agir mais urgentemente. Depois da derrota do exército de Saruman em Isengard, Aragorn usou o Palantir e se revelou a Sauron. O Senhor Sombrio precipitadamente acreditou que Aragorn estava com um Anel. Enviou então um exército comandado pelo Rei Bruxo de Angmar para tomar Minas Tirith. Aconteceu então a Batalha dos Campos de Pelennor. Embora Sauron tivesse perdido a batalha, as forças do Oeste também sofreram demais. Sauron ainda tinha aliados suficientes para conseguir uma vitória militar. Contudo, ele foi enganado pela estratégia de Gandalf. Os capitães do Oeste reuniram suas forças e marcharam até o Portão Negro para retirar a atenção de Sauron,
já que a ameaça real para ele era Frodo no coração de Mordor para destruir o Anel. Como sabemos, Frodo falhou no último momento, incapaz de resistir ao poder do Um Anel no local onde ele foi forjado. No momento em que ele colocou o anel no dedo, Sauron ficou ciente e enviou os Nazgûl até o Monte da Perdição. Gollum foi o instrumento da Providência e tomou o anel de Frodo, e por fim acabou caindo no fogo junto com o anel, que foi desfeito. O poder de Sauron esvaiu-se, e sua forma corpórea na Terra-média chegou ao fim. Seu espírito elevou-se como uma torre escura sobre Mordor, mas foi levado por um vento do oeste. Após tantas destruições corpóreas no passado, dissipação de seu poder sobre seus servos, e com a destruição de seu mais valioso artefato, Sauron ficou permanentemente incapaz de se reconstruir fisicamente. Caso um anel fosse realmente desfeito, aniquilado, então seu poder seria dissolvido. O próprio ser de Sauron seria diminuído a ponto de desaparecer e ele seria reduzido a uma sombra, uma mera lembrança de vontade maliciosa. Essa foi a história completa de Sauron, mas o vídeo ainda não acabou. Muitas pessoas se perguntam como era realmente a forma física dele. Para responder com todos os detalhes e todas as citações que existem sobre o tema, tem dois vídeos antigos aqui no canal onde isso foi bem explicado. Por enquanto, vamos apenas recapitular. No início, Sauron tinha um porte real e era uma figura imponente e bela. Ele podia esconder seu poder e mudar de forma. Porém, após a destruição de seu corpo em Númenor, ele ficou incapaz de assumir a forma bela novamente, ficando atado à horrenda e pavorosa figura. Numa de suas cartas, Tolkien disse, em linhas gerais, como era a aparência de Sauron na Terceira Era. Sauron deve ser visto como deveras terrível. A forma que assumiu foi a de um homem de uma estatura mais do que humana, mas não gigante. Lembrando, como eu falei, que mesmo tendo reconstruído a sua forma diabólica na Terceira Era, ainda faltava um dedo em sua mão, como Gollum observou. Foi por causa dessa preocupação com os filhos de Deus que os espíritos tão frequentemente assumiam a forma e semelhança dos filhos, especialmente após o surgimento destes. Foi assim que Sauron apareceu nesta forma. É mitologicamente suposto que quando essa forma era real, isto é, uma realidade física no mundo físico, e não uma visão transferida de mente para mente, levava algum tempo para ser construída. Era então destrutível como outros organismos físicos. Mas isso, é claro, não destruía o espírito nem o liberava do mundo ao qual estava ligado até o fim. Após a batalha com Gil-galad e Elendil, Sauron levou um longo tempo para reconstruí-la, mais longo do que havia levado após a queda de Númenor. Suponho que assim o seja porque cada construção consumia certa quantidade da energia inerente do espírito, que poderia ser chamado de vontade ou elo efetivo entre a mente e o ser indestrutíveis e a realização de sua imaginação. A impossibilidade de reconstrução após a destruição do Anel está suficientemente clara mitologicamente no presente livro. Sobre o olho de Sauron, acho que está mais do que evidente que o Sauron em si não era um globo ocular. O olho de Sauron era o seu símbolo e também um poder. Era também a forma como foi visto por Frodo no Espelho de Galadriel. Cabe também fazer uma menção ao embrião de Sauron, ou melhor, como ele foi pensado por Tolkien em suas primeiras histórias. Seu protótipo foi Tevildo, o Príncipe dos Gatos. No livro dos Contos Perdidos, Tevildo era o enorme gato sob comando de Melkor. Naquela mitologia antiga, ele tinha mais ou menos o papel que Sauron assumiu depois. Ainda nos Contos Perdidos, Tevildo deu lugar ao Mago Thul. Esse sim já tinha bem os moldes de Sauron, sendo também retratado como um necromante.
através do necromante que é mencionado em O Hobbit, que Tolkien tinha pego emprestado de suas histórias antigas, acabou surgindo um dos elos entre o livro infantil e o seu legendário. Na continuação, O Senhor dos Anéis, Tolkien resgataria Sauron do Silmarillion para ser o Senhor Sombrio, assumindo que ele era o necromante do Hobbit. Acredito estar claro que, fora isso, uma continuação ou sucessor para o Hobbit é exigido. Prometo dar atenção a essa questão, mas tenho certeza de que tenho a simpatia do Senhor quando digo que a construção de uma mitologia e dois idiomas, elaborada e consistente, ocupa por demais a mente. E as Silmarils estão no meu coração, de modo que só Deus sabe o que acontecerá. O Senhor Bolseiro começou como um conto cômico entre convencionais e inconsistentes anões de conto de fadas dos Grimm e acabou atraído para a borda disso, de maneira que até mesmo Sauron, o Terrível, espiou por cima da borda. Então é isso, pessoal. Hoje foi um vídeo especial e quem conseguiu chegar até o final dele já pode se considerar um vencedor da jornada. Ele foi especial porque falamos do Senhor dos Anéis, eu estreiei meu novo cenário, estamos com o novo portal tolkientalk.com.br e estamos beirando os 100 mil inscritos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve. Toca no sininho e não perca mais nada. Sejam membros do TT escolhendo Escudo de Ferro, Galvorn ou Ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e Instagram e também visite o nosso portal www.tolkientalk.com.br. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço! Ashnask Dorbatuluk, Ashnask Trakatuluk, Ogbursonishkrim.